Argentino vem de preto, Flamengo de branco, tá valendo. Jogos em andamento, Botafogo vai vencendo o Cuiabá 1-0, Bragantino. Abertura na direita, Eduardo. Abelinha no lado direito. Carrega o piano, que marca é o Thiago Maia, né? E vem pelo lado direito a equipe do Red Bull Bragantino, cruzamento na área, a bola passa. E toque de cabeça, bola no fundo. Vem Red Bull Bragantino, bola enfiada para o Nabizão. Tá bonito mesmo. A América deu show nos... Tá com a comadre dela, Camila, que não entende nada de futebol. Houve a chegada do Red Bull Bragantino. A abertura na esquerda, Vitinho encara a marcação, cruza, a bola vai sobra. Não vai se mantendo no campo de ataque. Abertura na direita, olha o cruzamento em cima da marca. Bosqueira tentou com Sacha. Bela inversão de jogo lá no lado direito, com espaço para jogar. Fez o passe do meio ali, o Eric Ramírez. Tabelinha, olha o chute para a defesa do Matheus Cunha. Henry Mosqueira finalizou. A bola vai no cantinho. Vou falar um negócio para você, o Jamel. Já merece o primeiro gol, o Red Bull Bragantino, hein? Abertura no lado direito. Jogada individual. Pintou o passe para o Sacha. O passe veio na futebol. Encaixarem vai complicar para o Bragantino. Mas enquanto isso, o Bragantino tem que aproveitar esse apagão. Sua grande qualidade, a sua grande característica, que é a posse de bola. Chegando pelo lado direito. Cruzamento. Atropelado pelo Red Bull. É que o Red Bull não está sabendo fazer os gols. Quem sabe agora, cruzamento. Mosqueira cruzou. Bigotô e pai pra você e Gambateco da Sai. É isso. Já pô. Ramírez, eu tenho espaço. Red Bull Bragantino se manda pelo lado direito. Mosqueira. Pra ninguém. Na dividida melhor pro Red Bull Bragantino. Olha o chute desviado pra fora. Henry Mosqueira, do jeito que chegou, ele deu no gol, ó. Dominou de... Conosco aqui o André de Souza, torcedor do Corinthians, torcedor do Mengão. Mas ele disse que o Flamengo... Eu falei, bom, Belo Horizonte? Não, é o Bruno Henrique. E talvez possa ser uma solução para esse time, ó, 3-2. Vem Red Bull Bragantino, Mosqueira. Ai, Mosqueira. Ai, Mosqueira. Cruzamento na área. Juninho Capixaba do Bragantino. E levantamento na área, olha a cabeçada! Gol! Só um time joga nesse primeiro tempo, Guilherme. Só o Red Bull Bragantino. Exato, de tanto insistir. Sacha fica com a bola. Abre na direita, Sacha. Vem Red Bull Bragantino para ataque. O passe no meio. Sacha domina, bateu. Ah, tira a defesa do Red Bull Bragantino e vem contra-ataque. Henry Mosqueira. Bota na frente. Dois da marcação para cima dele. Cortou os dois. Passou. Pregou a bola o Flamengo. Vem Red Bull Bragantino, Mosqueira. Fez o passe, Sacha. Pela zona esquerda ali, o Flamengo parece que não mudou, hein? Guilherme, depois de tudo que a gente falou, vamos ver. Ah, não, tem mudança no tempo daquele jeito. Eu acho que os jogadores merecem continuar em campo porque fizeram direitinho. Vem Red Bull Bragantino, Mosqueira, vai pintar um golaço, defendeu o goleiro, Mosqueira voltou, tira a defesa. Olha, o Mosqueira ia fazer um golaço, hein? Parou dentro da área e o jogador do Bragantino procurando a bola, era só encostar o pé na bola, fazer o gol. E lá vem Mosqueira de novo, ó. Henry Mosqueira encara a marcação, deixa Thiago Maia na saudade, bate, faz um golaço! Gol! Bragantino, um belíssimo gol. Isso, Thiago Maia chegou, mas chegou. É mole, Thiago Maia. Em Red Bull Bragantino, Evangelista. Bateu em Cebolinha. Vitinho fez o passe.
Mosqueira abriu na direita com Jadson, ele cruza. Manda um abraço aos rubro-negros da Califla, na Califórnia. Estou em Belkerton, Massachusetts. Valeu, abraço para os amigos da Califla. João Miguel tá com a gente também, acompanhando a gente na Inglaterra. Falta não, hein? É, mas foi muita falta. Foi muita falta, né? Branco por trás, não foi ombro a ombro, foi nas costas. E da formação agora que o São Paulo monta, o grande desafio do Flamengo é ver quem vai preencher. Do Capixaba. Muito bom a temporada do Capixaba jogando, ó. Aí vem o Bragantino de novo. Jadson. Bola enfiada. Henri Mosqueira protegeu, encarou a marcação. De futebol e como quer que seu time jogue, né? Exato. E o Mosqueira vem aí, ó. Passa com o Evangelista. Sorriso. Bateu. Ligava e falava, você tá aí na Espanha, tal? Como é que tá aí, tal? Tá passeando bastante? Falei, pai, tô trabalhando aqui. Do time do Flamengo. Impressionante. Mosqueira encara a marcação. Ganha todas a defesa do Massa Bruta. Capixaba faz o levantamento. Desvio de cabeça, bola na trave, vai pintar o Marcelo Leandro! Gol! Uma aula aí, o Caixinha botando o Sampaoli no bolso, né? Botando o Sampaoli na caixa, o Caixinha. Exato. Ganhou. Ganhou, Mosqueira. Cortou pro pé direito, bateu, golaço, outro dele. Gol! Do Red Bull Bragantino, meteu o Michael Jackson, hein? E Mosqueira! Goleiro! Pra jogador, onde joga, do time que veio, tem... Eu não vivo sem minhas canetas. Fora o Santos. Eita! Mas já! Mas já! Não deu nem um segundinho de acréscimo, hein, Darão?